thank you Oi, pessoal, eu sou a Thais Polimene, sou apresentadora, curadora e roteirista. Esse é o videocast Profissões da Economia Criativa e esse episódio é apresentado pelo Curto Circuito, um circuito de bate-papos que a gente realizou em diversas cidades do estado de São Paulo. A edição de 2023 do Curto Circuito teve patrocínio da Forte Leve e apoio da Vilarta Elevadores. É uma realização. Do projeto Profissões da Economia Criativa, do canal Utopia 2222 do YouTube, da Carbono 60, da Branca Leone Produções e da Secretaria de Cultura, Economia e Indústria Criativas, por meio do Programa de Ação Cultural do Governo do Estado de São Paulo. Uau! Eu sou uma mulher branca, tenho cabelo liso, comprido, castanho, tenho franja, estou com brinco de lua e com o signo de gêmeos aqui no meio, estou é, com batom rosa. Estou é, toda de preto e com uma jaquetinha meio vermelha. E estou com uma pulseira no braço direito. Tem uma tatuagem escrito Lady B no braço direito e outra escrito Tudo Acontece Para o Bem no pulso esquerdo. E aqui na minha frente estou com a Juliana Plank. Seja bem-vinda, Ju. Prazer, pessoal. E muito obrigada pelo convite, tá? Imagina, é um prazer. É Nossa. Primeira vez no podcast. Então, como podcast. já... E vocês vão conhecer, né? Claro, estive muito ao público, mas assim, em quatro paredes, com, <laughs> com Thaís, câmera, com enche... câmeras, primeira <laughs> vez. Me sinto muito honrada por isso e agradeço demais o convite. Ah, imagina, vai ser uma delícia. Já tá sendo. Já, já começamos, né? Faz só de descrição pra gente. Então, por né, favor. sou a Juliana Plank Vaz, de nome português e alemão. Né? Ruiva natural há seis anos, qual eu pago por ele todo mês. <laughs> Meus cabelos são enrolados, ondulados, né? Naturais também, muito repicados. <laughs> é, sou parda, estou com o cabelo dividido no meio, um batom vermelho, os olhos castanhos eram verdes, porém, né, gente? Mente. Deus não dá gaza para cobra. Estou <laughs> de regata preta de couro, calça clara. Tenho um bracelete da Mulher Maravilha com Franjas ao lado direito. Os Anéis, gosto bastante nos anelares, unha verde, relógio que mede, né? Atividade física, claro. <laughs> afinal, dados viram informação. <laughs> e Estou aqui. Muita satalha, gente. Ah, mas 35, 36, talvez. Jura? É, acho que eu estou na. 30, eu tenho dúvidas de 35 36. Gente, mas... eu tenho. Espera Uma, duas, três, é aqui. quatro. Aí as que estão eu que um aparecendo, quatro. eu tenho, né, do ICDC, tem meu Girassol, tem o meu de Davi, tem minha vice estudos Mactube, Constante de Plank, minha hashtag, minhas asas. E claro, né, gente, Girls Power. Maravilhosa! <laughs> eu acho que são essas que estão aparecendo. São. Eu tô, tô querendo marcar uma pra mim. Rápido de dicas de tatuadoras. Tem uma maravilhosa mulher. Eu sou a tatuadora Não é vision, mulher. que foi a que tatuou meu, dra meu dragão, né? Então, Ai, que massa! Indico super, maravilhosa, Assim, Ela é artista plástica. Então Nossa. isso é muito legal. Porque você vê o desenho, ela também tem a liberdade naquele meio. E assim, gente, dá muito certo. Que massa. Não uhum. é a Marie, não, né? Ah? É a Marie. Não. Ah, tá. A Marie fez a minha hashtag. Qual mais que eu, fiz? eu fiz? mais uma com ela. Ai, Foram eu duas. Fiz uma com ela mas eram miniaturas, né? Eu gosto bastante das pequenas, acho que as minhas maiores, as, batata, as duas da batata da perna, e o meu dragão. O meu dragão uhum. era uma meta. Até uhum. os 35 e foi cumprida. Coragem. Foi. Foram duas sessões. Para riscar ele inteiro foram seis horas e meia e para uhum. sombrear foram três horas e meia. Gente, uhum. meu, quando eu te conheci, uhum. que a gente se conheceu pela Priscila Miguel. Uhum. Obrigada, Priscila. <laughs> Vamos citá-la aqui. A, a Rede de Apoio das Mulheres, é. Não é. Incrível. Muito. Eu, achei, eu nunca imaginei que você trabalhasse com tecnologia. E não é? Tipo, muitas pessoas quando conversam comigo falam. Mas, comunicação mais moda total muita coisa aí falou não gente eu sou de TI. gostei né e por quê? como que você decidiu ir cara pra TI? desde que mundo é mundo né que me reconheço por gente sempre gostei dos videogames Ai, que... você eu começou com qual a Nintendo Ai, eu mas assim Nintendo. sendo meu tipo tá. meus pais <laughs> me deram uhum. porque como eu tenho irmãos mais velhos ah. se for pensar na minha jornada de gamer eu iniciei no Atari. No Atari. Ai, ah, é adorada. O Paintful, né? Uhum. O jogo ever até hoje. Tanto que falo muito pra galera que eu interajo, né? Por conta da aula, que a gente é vai falar sobre isso, mas dando uhum. um spoiler. É, eu falei, gente, vocês, se vocês nunca jogaram no Atari, vocês não tem nem moral pra conversar comigo, sabe? Uhum. Mas eu iniciei no Atari, gente, eu joguei no 386, no Nossa. computador, viagem Nossa. que hum. tela toda verde, né? Sim. Através de Prompt Comando. Então, quando eu falo assim pra eles, eles olham e falam, pelo amor de Deus, usem o YouTube uhum. <laughs> <Não, risos> para ter conhecimento de história né? da minha Sim. jornada, né? Me respeita. Então... E aí, aí depois disso... você foi pra Master System? Porque eu, Olha, lembro, eu comecei no Master System. Eu fui do Atari, no caso né, do, dos meus irmãos. Fui pro Nintendo. Ah, já, direto. Já tá. fui pro Nintendo, mas eu interagia com o SEGA. Ah, Na sim. época também. Uhum. Porque meu primo tinha. É. Então, mas assim, né... Sempre são amigos e primos, no caso. Tá. E agradeço os meus pais por nunca me podarem <laughs> nisso. Mal. Meus pais também né? Então, uhum. mas o videogame ele, e assim, eu tive Game Boy. Você que teve, era aquele cinza. sonho. Game Boy, não tinha. Eu lembro que assim, não sei porquê, gente, mas meu pai foi para o Pantanal e voltou com o Game Boy para mim. Ah, que eu é não perto do Paraguai. Que será que é? que... Não <laughs> sei em que momento que isso aconteceu, okay, né? <laughs> Uh, o meu HD já soube escrever <laughs> né, essa história, mas ele voltou com o um Game Boy. Então assim, uhum. eu nunca fui privada dos uhum. videogames, né? Mesmo sendo uma criança e sendo mulher. Uhum. Então eu uhum. agradeço é muito meus pais por isso. É tive legal. que usar muito vestido em festa, tive, uhum. porém eu podia rasgar a minha calça. Então eu achei <laughs> isso muito bom. <laughs> Ótimo. Aí eu comecei, né? Por conta dos videogames. Gente. Então aí Sempre tive tecnologia em casa, de, aí eu tive computador, que nem eu falei do 386, uhum. com evolução. Então, eu sempre joguei paciência, né? O Paintball, Sim. né? Vários, né? E, e isso sempre me chamou entendi né, nessa minha jornada. E quando o Centro Paula Souza instalou uma sala descentralizada, né? Da ETEC? Porque a ETEC, ela nunca inicia como uma... E Sim, são uhum. casos à parte, claro. Mas quando é interior, geralmente você tem uma sala descentralizada. Que é o quê? Uhum. É uma ETEC que já é estruturada na região onde você tem a possibilidade daquele município atender um curso. Uhum. Então, ela começou com uma sala descentralizada e se transformou na ETEC Terezinha Monteiro dos Santos, na cidade de Taquarituba uhum. E quando se transformou, é, os primeiros cursos foram administração... Sim. E informática. Entendi. Eu, no meu auge de 16, 17 anos, no uhum. ensino médio, já tinha a possibilidade do vestibulinho. Tá. E aí houve a questão, né? ADM ou info? Eu pensei, a meu pai, não é uma profissão muito que eu quero seguir. Uhum. Informática, ou não, tem jogos, computador, já é algo que eu interajo, porque na época já tínhamos a internet de escada. Uhum. <laughs> gente, hoje eu tinha que burlar o sistema de casa, às vezes, para uhum. acessar, então, né? E sequir e tudo aquilo. Isso aqui é então, eu pus na balança isso, que eu me identificava e eu tive a possibilidade de escolher, né? Na, dentro do meu uhum. ciclo de vida. Uhum eu fiz o pré-info, só que o primeiro vestibulinho eu me auto-sabotei, é. porque era a primeira turma e como eu não tinha certeza, eu não queria passar. Uhum. Tipo, eu fui já meio ne que nessa mentalidade, por conta de medir da conta do ensino médio junto com o vestibulinho. Porque a gente tinha que fazer de manhã, sabe? Isso, isso é porque a gente não tarde, tinha, é. pelo menos não lá, não tinha campanha do integrado ao técnico. É, na minha época não tinha também. E. Aí, assim, eu soube que passei, né? Teve até um, um rolê, mas aí eu não quis fazer a primeira turma. Aí depois eu fiz de novo estibulinho, depois essa auto-sabotagem. <laughs> e passei. Então eu tá. sou a segunda turma formada em Tocortubo de 2007 em técnica informática. E era um ano e meio de. Um ano Isso. e meio. né ah. São três módulos, porque era o técnico à noite, então ele era uhum. desvinculado do ensino médio. E, assim, tem cursos que são. Um, um ano e meio, dois anos e tal, e como eu fiz? O técnico em informática era um ano e meio. É, Início, iniciei é. a minha jornada, né, dentro da área de tecnologia. Nossa, eu lembro que quando eu fazia, a gente estava comentando, né, que eu fiz também é, ETEC, uhum. eu fazia aqui em São Paulo, a edição, né, TESP. Ah, é da Tiradentes. Isso. Uhum. É... Nossa, ela é sensacional. É muito, Gigante, né? né? É. já vi aí... alguns projetos lá. É, porque fica no campus da Fatel. Exato, né? eu acho que é Exato. a 01 que a gente fala. Eu acho né? que, é. que falamos, a gente 007, né? Pelo amor de Deus. Mas é <laughs> que falamos do. Porque assim, que nem no... querendo ou não, onde está o Artubo é a 140. Aqui a basilia de Godoy que vela Leopoldina é a 041. Então Ai, a gente, gente tem muito disso, né? Nossa. Então, assim, ela foi a raiz, gente. né? Se fosse falar de prompt comando, se fosse a raiz <laughs> né? de tudo, né? A root de tudo. Então foi lá que comecei. Aqui, legal. eu lembro que tinha informática na época, chamava processamento de dados. Uhum. PD. Exatamente. <laughs> é. é porque foi. É, hoje também não é mais técnica informática, né? É, o que, é desenvolvimento né? agora ah, que a gente trabalha. Então. então, as nomenclaturas, elas mudam de é, acordo com o cenário né? e a atualização da grade também, né? Faz claro. sentido, a tecnologia, Super, né? super. Se tem algo que atualiza, não é o F5 da máquina das pessoas, <laughs> né? É a tecnologia, tendo que... A defasagem é muito rápida. E... Mas isso é algo interessante, porque você pode ser muito bom em muitas coisas, né? E, e a defasagem ela não é sua inimiga hum. se você corre junto com ela Entendi. e porque assim ela nunca deixa de existir uma tecnologia ai mas o Cobol gente sistema de banco hum. hoje em dia ainda tem ah, então é? você você é muito bom naquilo você permanece no mercado então assim você consegue usar de algo de uma defasagem como seu a favor é claro que é que importante legal, você né? saber de né você, de você abrir o seu é. leque uhum. mas a defasagem ela só se torna sua inimiga se você se sentir ameaçado por ela, vamos dizer assim, tá. né? é claro que uma atualização é sempre bom. Hoje em dia, a quantidade de linguagem que nós temos é muito ampla. Uhum. Porém, foi o que eu te falei: os sistemas de bancos antigos, porque o legado ele existe, ele uhum. não pode deixar de existir. Porque você não pode ser, né, ter duas tais em um banco, por exemplo. Ah, então, que tem que ter o um suporte para isso, por exemplo. E um cara que dá um suporte desse hoje, ele ganha muito bem é porque né? deve desculpa ser falar raro, cara né? mas assim é um ser humano vamos dizer assim não, né porque pode muito também é ser uma mina né <laughs> pode ser uma mina mas é, a a ela uhum. você dá tá muito bem porque querendo ou não você vira um, um mestre naquilo né dependendo então é tudo é saber usar e como usar por que usar né Eu achei legal a um favor sim ter feito esse destaque para pode ser um cara, pode ser uma mina, porque quando a gente fala de tecnologia, geralmente a gente pensa num homem, né? Infelizmente, sendo que então os primórdios eram mulheres, entendeu? É. Se aquele o filme, né? Da, acho que tá na, pode falar sobre, uhum, <laughs> eu acredito que seja. A não é a Prime. Agora eu não vou me lembrar. Aquele das estrelas. Que as mulheres... Ah, sim! Né? Isso, na NASA, né? Mas, Como assim, é se NASA? você... É, as estrelas... Ai, ah, gente. É, eu sei que tem estrelas. Eu gravei o Estrelas e... O Gabriel mãe a Gente, é maravilhoso esse filme, entendeu? E são mulheres. O primeiro, o computador. Foram mulheres que... Que né, conseguiram desenvolver o manuseio dele. Porque os caras não conseguiam colocar ele em produção. Quando eu falo em produção, ele funcionando. Né? Então, foram mulheres. Quem foi a primeira programadora? Que não, não tinha primeiro... banheiro, ah, né? Parece, exato. Nossa, ela tinha que ir em outro campo. Era insalubre aquilo, Nossa, né? Até que um dia ela foi questionada. Ela falou, mas eu não consigo, né? E o banheiro uhum. abre. Então, ela levava pacotes. E até que... O cara foi lá, né? Gente, eu para nomes, essas coisas, desculpe, mas. Bem. Enfim. Ah. E tirou o rótulo, né? Do, do ah, banheiro, tá. né? Tipo, não é banheiro para negros. Uhum. É banheiro, né? Então, assim, mas mulheres sempre tiveram muito presente em tecnologia, tanto de desenvolvedoras, de lógica, é, descoberta de códigos, etc. Uhum. Mas, mas aí você fez o técnico e depois fez faculdade. Tinha mulher? Então, no técnico, eu lembro que não tinha mais de 10 mulheres. Eram 40. de 40 alunos. Uhum. Mas sempre foi assim. Por exemplo, a primeira turma da USP de, sei lá, 1960, 1970, de 40, o maior público era o feminino. Em 2016, uhum. é... O maior público era masculino, Gente. né? Tipo, uma quebra disso. Total. Mas a, é tudo envolve muito cultura, mídia, né, entre outros fatores. Mas hum. quando eu fui para a não éramos mais de 20, então não éramos mais de metade e com isso ocorre muito a desistência também, hum. né? E também na faculdade eu fiz faculdade de distância. Porque quando eu me formei na ETEC, eu tive a oportunidade de já iniciar como professora. Ah, que e ótimo. E aí, eu fiz faculdade de distância. Uhum. E é, também e é uma área que é possível, né? Fazer faculdade de Muito, né? Seja estudos, seja trabalho, né? Uhum. Então, o modelo de negócio favorece muito, muito. né? O, o não estar em loco. Né? Uhum. A possibilidade de você abrir o seu leque acordando... Do seu quarto ou estudando na sala, por exemplo, né? E ainda mais depois da pandemia, né? Acho que... Com certeza. A pandemia veio para despertar, não sei se todos, uhum. porque isso aconteceu há três anos, vamos dizer assim, e Sim. parece que nada aconteceu hum, quando você vê hum. o trânsito de São Paulo e até mesmo situações que a gente se depara no dia a dia. Nossa, Mas ela veio para mostrar que a sustentabilidade, ela depende do... Da coerência, vamos dizer assim, do ser humano, né? Então, então e a tecnologia, você consegue tranquilamente trabalhar e estar super. onde você pretende, né? Existem uhum. plataformas, ferramentas, tudo para te abraçar nisso. Uhum. Porém, aí vai. Não adianta eu ter um meio se eu não tenho uma consciência, né? Por trás é, disso. Mas a, a pandemia mostrou escancarou. É. Aí, como. Os dados, eles existem, uhum. né? Por mais que pareça que não passamos, uhum. isso vai fazer parte da história. Ah. Quem tá nascendo hoje, meu uhum. afilhado lindo, uhum. de um ano e meio, ele vai estudar isso. Vai estudar, vai estudar, gente. <laughs> e muito mais outras coisas, porém, uhum. né? Isso vai fazer, isso faz parte, né? É uma Super. história mundial, né? Então... E aí, a sua faculdade foi online foi. e tinha quantas pessoas, assim? Assim, nós começamos em 40, tivemos ah, tá. uma grande quebra, foram uhum. uns menos de 20, uhum. né, no EAD, e mulheres, eu lembro de eu e mais duas. Então, acredito que não vá além nossa, disso. Nossa, olha que diferença de, sei lá, quase 20 Exatamente. no técnico para Exatamente. É o estereótipo, né? São campanhas. Se a gente for olhar nossa história... É, para ir para uma festinha de criança, a menina sempre tinha que ir de vestidinho, ou uhum. assim, ou tudo muito bem arrumadas. E se o menino tinha brincado há 40 minutos atrás e ralado o joelho, não tinha problema, uhum, né? Sim. Então, acho que campanha, se a gente for lembrar, isso, gente, é, é pesquisar. Se você olhar as primeiras campanhas de computadores pessoais, uhum. eram homens, homens brancos, ah, tá. né? Então... então é, a parte de engenharia, a um de engenharia, ciência em geral, né? A quebra do público feminino existe uhum. de uma discrepância quando a mídia começou a entrar e as propagandas, e que não mudaram até hoje, porque hoje você vê uma vaga de tecnologia. Não. As mulheres, cadê as mulheres em tecnologia? Você vai olhar a vaga, é um, um homem <laughs> branco, de camisa de xadrez, coletinho, Faria Line. <laughs> coletinho, né? Da né? Aí você fala assim: cadê as minas da vaga? Mas você quer que uma mina, entendeu? É. Olha essa vaga, olha o estereótipo uhum. que está instalado ali. Então a nossa cultura, muitas vezes, não favorece isso. Ela, ela uhum. mina, literalmente, mas quando eu uhum. falo mina, uhum. é de persona, né? Não. Ela mina o feminino né? Total. Então, assim, gente, será que não é a comunicação que foi instalada? Super. Foi o que eu falei. Se você olhar as campanhas, antigamente, eram todos uhum. homens, né? E com isso vem muito mais coisa, né? De você brinca de boneca, você brinca de carrinho, né? Você tem a tarefa de cuidar, você tem a, cara, a tarefa de se arriscar, né? Uhum. Então, a, a quebra do público feminino na tecnologia se surgiu uhum. muito por conta dessas de campanhas, né, tudo como eu falei, né? Da de, questão social, de estereotipagem, mesmo, né? né? É. Tipo de como que você comunica. É. E antigamente, as campanhas para uma massa era imensa, qualquer era o meio de comunicação, televisão, etc, é. né? Então você via o cara num computador e você via a mulher na cozinha, uhum. né? Então assim, propagandas de eletrodomésticos Prazer, né? Ah, Estamos aqui, ah, né? <laughs> Porém, de um computador não, eram sempre homens. Então, acredito que uma das exa e até hoje mesmo. Então, eu acredito que muita essa parte da cultura de como que foi desenvolvendo, foi minando mesmo o público feminino, e esses são dados, né? Se a gente for é, correr atrás dos dados de, de valores de salário, de hum, tudo mais, verdade. se a gente entrar em outras áreas, você vê a mesma vaga, por exemplo, o desenvolvedor. Ele chega a ganhar 63% a mais do que as mulheres para a mesma vaga. Meu. Aí você tem que Nossa, como mulher, mesmo. você tem até que olhar, uhum. né? Qual que é o nível que tem, você... tipo assim, é a mesma vaga, mas a mulher é o júnior e o cara é o pleno, ah. o sênior, né? Aí é empresa, uhum. né? E claro que tem que ter uma atuação das mulheres, mas é para a mesma competência, sabe? então não. é uma cultura que assim eu como mulher eu vejo que está mudando sim ai, que bom. né isso eu vejo um progresso uhum. é uma hipocrisia até falar que não uhum. é a velocidade eu não digo nem merecida porque a gente não teria que merecer isso isso tinha que ser algo orgânico uhum. né as pessoas serem como tratadas como pessoas né ah, como é. humanos não ai você é mulher você é homem é. né e e isso ter desenrolado de uma de uma forma mais orgânica, mas você vê muito disso. Se a gente for olhar em 2020, na né, estratégia de pandemia, eram na parte de demissão, né, de mercado, eram 7 milhões de mulheres empregadas e 5 milhões de homens empregados. Hum. Desde 1990, em 30 anos foi a maior queda do mercado feminino, né, de, de demissão. E por quê? Porque se subentende que a mulher não vai trabalhar mais, uhum. não tem disponibilidade para viajar, porque ela tem outras prioridades. Mas ninguém pergunta para ela. Não, mas o cara ele vai trabalhar mais se eu precisar. O cara, se eu precisar mandar ele para fora do Brasil, ele vai aceitar. Mas quando alguém fala isso, você perguntou para quem você está? Ah, Tem trato, não. né? É. Então, olha quantas vertentes, olha quantas variáveis, sabe? Nós temos. Isso ocorre muito. De um mercado de trabalho em geral, a mulher ganha 34%, 30% a menos que o uhum. cara, para a mesma função. Ai, mas agora as empresas estão. Até tecnologia, né? E todos esses dados que eu trago, a gente é cola uhum. pesquisar. E é de, do mundo de tech, né? Tá tanto de quando eu falo de deve, mais específico quando eu falo do mercado de trabalho eu falo um pouco mais amplo mas é, é um tanto bizarro como se subentende as coisas né foi o que eu falei a mulher ela tem medo de tirar licença maternidade você nunca uhum. viu um pai com medo disso se ela tem um ano para entregar ela entrega em seis para ela garantir <laughs> que ela vai voltar para aquela vaga e o cara está vivendo o dia dele de um sabe de cada vez Aí falar, mas é isso é muito ponto de vista feminista. Falo, não, gente, é realidade. Uhum. Isso é realidade. E é super importante né? falar, porque teve uma vez que eu postei no Instagram sobre isso que as mulheres ganham menos que os homens. E aí teve vários comentários de pessoas que eu não conheço, assim, ah não, ah isso é mentira, porque na minha empresa não é assim, não sei o quê. Aí depois uma amiga comentou. Olha, eu também achava que na empresa que eu trabalhava não era assim. Aí quando eu saí, eu descobri que eu ganhava muito menos do que os caras para a mesma função. Exato. As pessoas não não sabem exatamente, ignoram essa informação. É, é tipo assim, o que eu vejo é que isso tem que ser, parar de ser tratado como uma questão social, sabe? Uhum. Tipo. Ai, porque segundo a SG, né, uhum. se contra. Gente, variedade num time é ótimo. É ótimo. Entendeu? É variedade isso. num time é ótimo. Uhum. E não é porque é homem ou é mulher, porque são pessoas. Diferente. São diferentes. Esse isso se trata diferentes. de idade, Total. de tudo, de pessoas. muda a criatividade, sabe? Exatamente, sabe? gente. A diversidade. Uhum. Porque, assim, o conhecimento, ele existe para todos. Mas a vivência de cada um. Uhum. E você não adiciona ou você tira, é. entendeu? É dele, é dela, de, delix, né? É Enfim, então assim, né? Não é do pronome, é do ser humano, uhum. sabe? Então, e, e assim, é muito engraçado falar assim, ah, porque na minha empresa, gente, foi que eu falei, quando, quando isso parar de ser algo social uhum. e se tornar estratégico, uhum. meta, é. as coisas mudam. E por que que tem que ter o um indicador? Porque senão você não cumpre. Porque na hora de cortar, vai ser a primeira coisa que você corta. É. De uma empresa, se dá o... Um, que nem aconteceu pandemia, alguma coisa, a primeira coisa que você corta é o social. Né? Porque ele não é um indicador, ele não é algo. Enfim, então, essas coisas têm que parar de ser tratadas assim, como... É, eu não gosto de usar isso, esse, esse termo, mas como cota. Ah, tá. Uhum. Sabe? Não é cota, gente. São uhum. seres humanos, sabe? e nós estamos até falando disso, né? Enquanto a gente não começar a se olhar como ser humano e que você vai agregar, não vai rolar, seja homem, seja mulher, seja é. branco, seja negro, amarelo, qual seja etnia. Eu lembro que uh, quando começou a surgir os cursos de tecnologia, por exemplo, na USP eles falavam que pra você entrar, você tinha que matar um japonês. Hum, né? hum. Já teve até esse rolê. É. Olha que absurdo é. isso, sabe? Então... Nossa, é eu claro... lembro que tinha até publicidade disso. Sim, piada, né? exato. Mas, gente, é. os anos 90, pelo amor de ah, Deus. estamos <laughs> sobrevivendo Não é? Eu falo, os melhores anos. Mas, gente, se estamos de pé aqui, é porque somos assim, ó. Que a força esteja conosco, uhum. sabe? É muito. Mas é bizarro. nas coisas que vimos... Né, vivemos e, e era livre uhum. né? E era uma questão assim Não né, de, o, Não era nem de colocar pano quente Porque Era Nossa. só, imagina, você está exagerando né? não, Se fosse hoje em dia, todo mundo ia ser cancelado não, Exatamente <laughs> Graças tipo, a Deus exatamente. É Merecido uhum. <laughs> Mas é bizarro E, e a mulher é, é, é E é muito atrelada à vulnerabilidade É né? Também, né? Foi até que eu falei: se, é, se existe uma oportunidade de mandar pra fora, quem que você vai mandar na hora é o cara. Uhum. Só que assim, tá, ele pode ser pai também. É, mas... E ele também pode negar, sabe? Mas exige Exato. que o um pai seja pai, né? Exatamente. Eu acho que é a romantização. Ai, mas ele é tão pai, né? uhum. Ai, gente, uhum. <risos> sabe? <risos> mas ela também é mãe. Uhum. É, eu tava até conversando essa semana com uma amiga sobre isso. Eu falei, Ju, se você decidir viajar com dois filhos e você quiser deixá-los com o pai cuidando por dois dias, você vai ser cancelada. Né? Para não usar outras palavras. Mas se é ele que vai viajar por dois Ai. dias, ah, mas ele está cansado, né? Uhum. Porque ele trabalha cedo e dorme muito tarde. É. Gente, é ser humano sempre, sabe? Eu acho que quando essa chave girar um pouco as coisas começam a melhorar e principalmente no ramo das mulheres em mercado uhum. de trabalho em campos de atuação porque eu, por, é, foi o que eu falei eu agradeço claro que tive altos e né com, com a minha família a estrutura uhum. familiar é gente é, é a base de tudo mas também é. é ali onde você vê que você começa a, a mudar os padrões uhum. né tanto que esses dias até passei uma falta e falei a coragem pulou uma uma geração e só que o que que eu quero dizer com com tudo isso né as coisas que nós vivemos tipo assim leva aonde estamos isso é uma coisa que eu acredito muito e a nossa cultura a gente tem que conversar sobre isso isso uhum. eu falo que a comunicação independente de, porque a tecnologia é uma ferramenta oh, ela é, é um meio isso. É, é um conjunto de técnicas, Exato. né? Exato. Ela é um meio, E A ela tecnologia vai... vem da, da raiz, que é técnica, que significa arte, uhum, né? Exatamente. É. Ah, que nem muitas vezes alguém chega. Ah, Angel, porque eu tenho um problema, eu preciso resolver, ah. eu preciso de um sistema. <laughs> tá, mas é uma ferramenta. Se você não sabe o que você quer. Uhum. Se você ah, não tem o seu processo isso, definido. É legal, é? Tem que ter um autoconhecimento. É, você tem que ter um processo, <laughs> porque é. assim. Aquilo é uma linguagem, ou é um banco de dados, ou é uma infraestrutura, né? ou é uma inteligência artificial. Uhum. Né? Mas se você não tem um processo, a ferramenta ela não adianta de nada. Tá. Né? Se hoje você consegue abrir um aplicativo para solicitar uma, uma comida, uhum. né? receber um remédio em casa, alguma coisa, é porque houve uma jornada atrás daquilo, né? houve um problema. Né? Tá. É, ou se apaixonar pelo problema. Ai, né e, e isso é muito engraçado porque eu como muito técnica eu me apaixono pela solução então eu tenho que tomar muito cuidado com isso mas qual que é a diferença porque o meu se eu não sei o meu problema eu posso ter a melhor ferramenta mas eu não resolvo Hum. Isso não é uma dor. Aí ah, você quer ir direto pra solução? Claro, tipo, a, cara, é. a pessoa chega. Não, porque eu tenho isso. Eu assim: meu, dá pra gente fazer assim, assim, A gente trabalha com a modelagem, e pega sim. esse tipo de. E... Aí... Você já veio, né? Não, é, tanto tá. que um dos feedbacks que eu recebi no Hackathon no último Hackathon que eu participei, uhum. né, que foi o jurídico, eu, eu vi né, os jurados, eles estão passando e estão escutando, né? Ele falou: meu, vou te dar um toque. Uhum. Você se apaixona pela solução? Porque você deve atuar como scrum, né, enfim. E é isso que você precisa mesmo. Tá. Porém, a gente está na parte do problema. Qual é a dor? Qual é o problema? O que, que eu vou resolver? Então, por isso que eu falei: a, a ferramenta, uhum. a tecnologia, ela é um meio. E eu falo muito isso para os meus clientes, vamos dizer assim, quando uhum. eu, a gente recebe um projeto novo, alguma coisa, né? É, não adianta você chegar, eu quero um sistema web assim, assim assado, se você não uhum. sabe o que você quer resolver. Que maravilhoso. E, e muitas vezes nisso você ajuda até a ele delinear o, o processo dele. Uhum. Porque na hora que ele vai começando a detalhar, ai, mas tem mais uma coisa, ai, ah, mas tem mais uma coisa. Não é aquele ele é, é como se você pegasse um processo macro uhum. e você colocasse bombinhas, porque você vai explodindo ele. Uhum. E ele, eles vão virando microprocessos que se conversam até chegar num produto. Então, é, a ferramenta ela é um meio mas assim, mas vivemos sem isso. hoje em não. dia, não sei, porque <laughs> existe o comodismo, o apego, né? Mas já vivemos. que Quantas vezes meu pai falou assim: ai, ah, pra que o Waze? Eu sempre cheguei onde eu queria <laughs> sem ele. E meu pai tem 80 anos. Uau! Né? Então, ai, ah, mas como que era? Era um mapa. Ou perguntar quanto era. É, eu vezes. lembro eu tinha um guia, né? Exato, uhum. e via de baixo. Quando você comprava o carro, ele vinha de baixo do, do assento. Eu, nossa, eu lembro que eu já usei. Aí tinha um númerozinho, que era o número da página. Uhum. E aí tinha a letra, não sei o que. Da gente ia, tá, e continua aqui. Exato. Caramba, então, porque, legal. ó. Isso é o um processo. É. E através desse processo, que existe um Waze, um Google Maps, né, entre outras tecnologias. Mas se eu, outra tenho, exato, se eu não tenho. Exato. Se eu não tenho um processo bem instituído, eu não tenho uma ferramenta. Não adianta eu ter a melhor ferramenta do mundo, o meu uhum. melhor desenvolvedor, o meu melhor fornecedor. Quando eu digo fornecedor, é eu chegar com o um comercial e ele me atender com a tecnologia que eu vou usar para aquele projeto. Uhum. Se eu não tenho um processo bem instruído, Nossa. se eu não tenho leis que me regem e tudo mais. Né? E eu acho que isso que você está falando dá para a gente trazer para a vida pessoal. Porque se a gente não sabe qual é a dor que a gente tem. A, a gente... gente não acorda. É, e a gente. Não importa o que falarem para a gente fazer, a gente não vai resolver aquilo. Gente, o nosso dia a dia é uma lógica. <laughs> né? Já começa, eu uso até muito isso com meus alunos. Eu falei gente, vocês têm que ter uma motivação. Tá. E, e nós humanos, desde que o mundo é mundo, nós trabalhamos com sistemas de recompensa. Olha, né? que é a gamificação. Né? Exato, a gamificação. Tá. E assim, hoje está mais claro, né? Porque a gente tem as ferramentas que nos auxiliam nisso. Uhum. Mas você acorda porque você tem que ter uma motivação. Uhum. né? Eu falo para eles: o processo que vocês têm de acordar na casa de vocês, de levantar, de se trocar, escova os dentes, comer alguma uhum. coisa, vem para aula. É. né? É, consome o conteúdo, é uma recompensa. Aham. Hoje vocês às vezes não dão tão valor, é. mas quando vocês começarem a pagar o primeiro boleto de vocês, vocês vão sentir saudades. <risos> <risos> é. Falou muito isso pra eles. Então, assim, nós trabalhamos no sistema de lógica, e tudo é isso Uau. Né, que você desenvolve. E quando você fala de projeto, é, até muitos amigos me falam: Meu, tudo você encara como projeto, mas é um projeto. Entendi. Um relacionamento com uma amiga, é um projeto com, com seu par. Né, com o uhum. seu parceiro, com a sua parceira. É um projeto. né? Você trabalhar em pé, né, a gente utiliza muito esse tema também, desenvolvimento. Né, porque caso. É a minha instância, vamos dizer assim, eu como pessoa caia, sei lá, fiquei doente, alguma coisa, alguém está pronto para assumir aquela função. Isso oh, é o quê? Né? Isso é parceria, né? Uhum. É você ser leal. Não estou falando de fidelidade, estou falando de Sim. lealdade. Uhum. Aquele compromisso que você assumiu. E é isso que você firma com você todo dia. E os contratos, eles existem para ser revistos e renovados. Uhum. Então, eu levo tudo como um projeto. Eu falo, ah, eu tenho um objetivo... De um intercâmbio que até ah estou é? concretizando daqui Opa. dois meses. Dois meses já? É, firmei hoje. Nossa, <laughs> eu tinha um contar pra onde? Eu posso, eu já paguei, <laughs> né, então. <laughs> pra onde? <laughs> eu vou para Brighton, em Londres. Vou fazer um imersivo, acho que são 28 horas semanais, <laughs> durante um mês. Que massa, parabéns. E, nossa, eu tô muito feliz. Sim. Até a, a Priniguel. Uhum. né? Ela falou assim: "Meu, o melhor dia para você". Eu falei: "Com certeza, minha energia tá oh, lá em cima. Eu tô, tô na latência, bem. porque através de uma outra minha, minha a Jo, fizemos um projeto, né? Porque por isso que eu falei, é um projeto, projeto. Eu tenho que saber quanto que eu vou, como que eu vou. Hum. Quanto que eu vou empenhar. Quando eu digo empenhar, eu destinar aquela verba hum. para aquela situação, né? Então, isso acontece. E, ai, mas Ju, não se tira esse termo, gente. Trabalhei no governo. Hum. Todo projeto no, no governo tem que ter um dinheiro empenhado. Super. né? Tem que ter tudo. Prestação então, de contas. Exatamente. Então, você <laughs> tem que empenhar. Então, tudo é um projeto. Então, assim, eu sempre tive muitos projetos, né? E eu falo que se você pede, o universo te escuta. Então eu tive, eu tinha o um projeto de voltar para São Paulo, voltei, comecei a trabalhar, projeto de num, morar num lugar melhor, uhum. consegui, projeto de morar sozinha, uhum. consegui. E agora eu tinha até eu falei, nos meus, meus 35 anos eu quero conseguir fazer um intercâmbio. E eu faço a universidade dia 23 de dezembro. Então eu volto para o Brasil dia 3 dia 4 de dezembro, ah. e eu já voltei ter concluído meu intercâmbio. Então é o okay. que, é um projeto, bem. né? E e quando você encara um, a vida como um projeto você vê que os riscos nem sempre eles são ruins eles podem ser oportunidades né eu passei por um processo de demissão uhum. há três semanas oh, e olha. com isso esse risco se tornou uma oportunidade para eu ser uma profissional melhor é porque você não ia ficar dois meses fora no máximo você ia usar suas férias para exato Tanto que assim o meu a minha intenção era essa minha pró, minhas próximas uhum. férias não pegar quebrado tá é eu, a minha próxima férias, as minhas próximas férias, eu, o que, que eu ia fazer? Eu ia vender, para já fazer uhum. uma grana, 10 dias, ia tirar a sala de 15, 20 dias de férias. Tá. Mas eu ia vender já para ter uma grana, ia juntar grana para eu ir o ano que vem, mais ou menos, em agosto. Eu sempre, tá. eu tava no deadline do terceiro trimestre. Uhum. Só que daí eu adiantei, né? Vai ser no quarto trimestre, mas praticamente um <laughs> ano antes. Mas por quê? Eu olhei pro risco... Encarei uhum. com oportunidade Muito e bom. com muitas mulheres fodas que eu tenho Sim. na vida. Que nem eu comentei dessa amiga, essa minha amiga Juliana Isola Ela, de visão, é uma águia, uhum. né? Então, ela falou, meu, vamos conversar e vamos estruturar isso. E me encorajou para isso. Uhum. Então, aí hoje, foi o que eu falei, hoje eu firmei. Ah, já comprei, tchê. né, as passagens. E aí você e... vai fazer um curso lá, é isso? Eu vou fazer inglês mesmo. Tá. É um intercâmbio para o inglês. Tá. E. Dois meses. É... Vai ser um mês. Ah, tá. Então bem. eu vou dia 6 de novembro. Não, uhum. mentira, dia 5, ah, dia 4, coisa assim. Nossa, gente. já já. Aham, uhum. então eu tenho assim um uhum. mês. Pra correr atrás de tudo. Mas aí eu já tava em conversa com a agência, a Lu, tanto que a Lu, quem me indicou foi a Juliana, ah. né? A mesma pessoa, então por isso que eu falo é. Só é minha char... <laughs> Não, eu sou abençoada por Julianos. Eu falo que, tanto que é a minha melhor amiga, tanto que é mãe do meu afilhado. Ah, também. Meu afilhado louco também se chama Juliana. Então, Gente, e, é, e somos amigas desde quando eu estudava aqui no no CONSA, né? No Colégio Nossa Senhora Aparecida em Moema. Que nós nos conhecemos. Então, ela é minha amiga desde quando estudou era mato, vamos dizer assim, né? Uau! E, aí, e essa é a outra é a Ju, né? Então, a Ju, ela me apoiou muito numa decisão e a outra a Ju me ajudou a estruturar um projeto. Maravilha. Então, quando você fala a vida é um projeto, uhum. para mim não tem perigo do contrário. Até minha outra amiga, que morava comigo, a Maria, ela falou: Meu, você encara tudo como um projeto, <laughs> mas é. Tipo, de tantos meses, né? Uhum. Como que vai ser isso? Isso é para o bem e para o mal, né? Porque você tem que saber lidar também. com as frustrações e etc. Ainda mais que você é Capricorniana. Nossa, ascendente. <laughs> e Lu em Ares. Ah, é? Ares não, perdão, Aquário. Ah, então. Lu é em Aquário também. É. É. Então eu... <laughs> é. Sensacional, é uhum. sim. É, eu tenho que tomar cuidado para também não ser a auto-sabotadora. Mas eu acho que isso de usar o nosso conhecimento profissional para a vida pessoal é muito normal. Tem uma amiga aqui, eu até é o Gabriel. Ela trabalha com cinema. E aí, ela. Tudo ela produz. Ah, então, porque eu vou produzir uma festa? E, tipo, eu vou fazer uma festa em casa. Não, eu vou produzir uma festa. É, porque você acaba <laughs> usando os termos, né? Uh -huh. Esses dias, um aluno meu, ele, ele anotou quantos termos em inglês eu utilizei na aula de 50 Vocês minutos. usam Não, muito. 13, um bastante, muito. Porque é. eu vim da publicidade e eu fico, ai, mano, jura. Porque publicidade, publicitário ama termo em inglês. Tecno a galera também, né? também. É. que fala assim, nossa, gente, tô muito a hoje. Muito, <laughs> então. Porque você acaba usando mesmo. Querendo ou não, é a maior parte de estudo, o embasamento vem de fora. Né? Ah, e querendo é ou não, super. a língua mais falada é o quê? É o inglês. Uhum. Né? Que você consegue se comunicar. Então, você acaba usando muito. E isso não é só de hoje. Eu lembro quando eu tinha 16, 17, que eu fiz o técnico, que eu olhava e falava, meu muito mas por isso mas um é super inglês. importante você ir pra lá né? exatamente e eu já e o inglês querendo ou não ele é uma linguagem universal uhum. certo independente de gênero né uhum. de social é, é praticamente uhum. a a língua né é, e assim os jogos por exemplo uhum. tudo em é inglês praticamente porque vem de fora né então é necessário muito e, e se você tem a, o prazer, vamos dizer assim, de usar no seu dia a dia, isso vir orgânico. Uhum. É, eu uso muito na parte de IT, né, na parte de uhum. que eu trabalho com eles, os jogos, etc. Mas uhum. assim, com o governo não estava utilizando tanto uhum. e é algo que vai caindo em defasagem Mas se você vai fazer um curso extracurricular, uma certificação da Oracle, é, né, que é da Microsoft ou que seja AWS que é da Amazon uhum. é inglês tem a legenda mas a maioria da... hoje em dia as provas até né, de certificação estão tá sendo em português ah, espanhol tá já tem a opção mas antes eram todas em inglês é. né? então as provas agora já mas o curso em si é inglês só que você escuta era inglês pelo menos você tá lendo isso já uhum. te ajuda muito até ontem eu comentei acho que com, com os brothers meu que eu, que, eu, que eu trabalhava a gente fez o mesmo curso. Eu falei, cara, eu não sei vocês, mas eu senti que meu inglês já deu até uma melhorada. Ai, mas não. você acaba usando muito, porque você fala overview, roadmap, várias coisas, uhum. aí você acaba usando. Aí eu sei que ele anotou, foram 13 palavras em 50 minutos. Nossa! <laughs> eu falei, temos um indicador. É, <laughs> exato. Sim. Olha, acredite ou não, a gente já está chegando ao final. Acredito! <laughs> Gente, quando a coisa é boa, boa, né? É. Vamos, olha, teremos muitas coisas para falar. É, porque você trabalha como PMO, é, trabalha com metodologia ágil, Exato. Scrum. Scrum é metodologia ágil? Exatamente. Ele é um framework, né? Onde você tem a possibilidade de se adaptar àquilo e tornar a sua entrega mais rápido O foco dele é o quê? É o entregar valor. Tá. E, e é um profissional de tecnologia que geralmente sabe isso exatamente é, mas não mas por exemplo o Scrum ele não é somente para projetos de Tech ele é para indústria então pode ser para qualquer projeto hum. né então que às vezes você já atrela né a uma entrega de um software e não não necessariamente por exemplo tá. e é assim ser um profissional um, uma persona de tecnologia é que na área que atua para mim é primordial, mas se você tem o um conhecimento como pessoa, é o Scrum Master, você é o orquestrador daquilo tudo. Você consegue tocar, só que você tem que ter conhecimento do seu ecossistema e como que você vai implantar aquela metodologia para você trabalhar. Por que, que você diz ser ágil? Porque você tem entregas rápidas, né? De valor para o seu cliente. E você consegue validar. Então, você consegue uhum. ver como que vo o quanto você está sendo eficiente e o quanto isso está sendo eficaz Nossa, na sua entrega, né? Você podia dar um workshop para mim para aprender. Ai, super! <laughs> né? tava, ela falou assim, Ju, a é, gente precisa conversar para você me ajudar a estruturar projeto. Porque, isso. por exemplo. É, o, o gráfico de burnout, é, burn né? Nossa, são tantos homens que a gente chega a hora que até me, me perco um pouco. Mas ali eu consigo ver, né? Quantas entregas eu tenho. É, dependendo da minha sprint, né? Meus tiros rápidos de entrega. Ah, como que eu tô trabalhando. Eu já ouvi muita gente falar né? de sprint. É, ah. e. Por exemplo, no, no Square, eu consigo trabalhar com sprint de um mês, mas consigo trabalhar com sprint de duas semanas, onde eu consigo fazer a validação daquele produto que está em construção e eu consigo trabalhar a eficiência. E o eficiente, por quê? Uhum. Porque o meu cliente vai me dizer se o que eu estou entregando para ele faz sentido, se está agregando valor a ele, e se minha equipe, né que é quem eu estou atuando, uhum. o desenvolvimento, está atendendo. Então, tipo assim, se eu estou entregando um valor que ele que ele está contente, que ele está validando, quer dizer que a maneira que a minha equipe está trabalhando, tá? Tá um tá going, né? Uhum. Ou seja, está no melhor dos mundos. Ou se tem muito bug, se está tendo muita discrepância, né? Não é ah. bem isso que eu pedi, então quer dizer que o que está acontecendo? Será que é uma comunicação? Ou será que quem está ali trabalhando na parte do, da engenharia, uhum. da ciência, é, do desenvolvimento não tá né? Uhum. Conseguindo captar muito, então? Por isso que eu falei, é, eu tenho eficiência, eu tenho eficácia, mas tudo isso eu preciso de uma maravilhosa comunicação. Olha! Se eu não tenho alguém que consegue entender o que o meu cliente está dizendo, a ponto de construir uma história, a gente fala em histórias, né? Quando a gente fala na experiência do usuário, uhum. né? O ponto de eu ter... Que é o um UX. UX. É. Mas não é necessariamente, porque quando a gente trabalha com Scrum, a gente trabalha muito também com essa parte de... De análise, né? Eu tenho que ter um analista para conseguir entender tudo aquilo que, o, que ele está falando e conseguir traduzir isso para o meu time de desenvolvimento, né? Hum. Para os meus developers, então, tipo, se eu tenho um analista que ele entende o qual que é o eco, desde esse app, quais são as histórias, o meu meu desenho, meu engenheiro, cientista, ele vai pegar aquele, vamos dizer assim, aquele card num Trello, no Azure DevOps, num gira, uhum. vai bater o olho naquilo vai falar: Meu, eu sei o que ele quer, então eu sei o que, que eu vou desenvolver. Por quê? Porque a história, ela está bem detalhada, ela está uhum. bem escrita. Então, a comunicação, tanto que muitas vezes a gente, a gente, o que mais usamos é o porquê, mas por quê? Uhum. Mas por quê? Aí você vai. Né? até a hora que esgota mas não é porque você é Zequinha do castelo de uhum. é porque você você até faz o próprio cliente questionar é né então a comunicação muito é muito importante não tô tá. <laughs> a gente faz o um abre coração é. também Nossa. viu ah. é porque você participa né da construção então é, o vacivida né foi um dos projetos que eu participei né, da parte de vacina do Estado de São Paulo, isso hum. é muito interessante. Central de Transplantes né, estava atuando no projeto. Então, que quando legal. você vê um profissional da área falando, você fala, meu, só que se não tem uma pessoa interpretando isso para chegar junto com o DEV, né, com o pessoal técnico, com o time, com, com o time de técnica né, que a gente fala, uh -huh. não acontece. Porque daí o que eu estou construindo, eu não entrego o que ele quer. E essas divergências gera insegurança, que gera atrito e, eu, e vira uma bola de neve, vamos uhum. dizer assim. Então, a comunicação, é, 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 a receita de bolo, uhum. né, ela tem que ser muito bem estruturada. Então, quando a gente fala no Scrum, não é só o cara de desenvolvimento. Uhum. É, tem que ter o Scrum Master, que vai ser o orquestrador disso, mas eu tenho que ter o PMO, né? o, o PO, não, que é o Product Owner, uhum. para que me atenda com o negócio, para que eu consiga entregar e gerar valor para ele. Só que o legal do Scrum é que eu consigo gerar valores rápidos, né? não, é, não é que nem aquela forma antiga, por exemplo, como cascata. Que eu pegava o meu cliente, escutava horas e horas e horas ele, fazia um escopo gigante e via no final do projeto e o cara olhava: Não, mas não foi isso que eu fiz. Aí, Aí você tem que fazer. A... Isso te fala muito também da. da... Ai, gente, como que é uma... Da colcha, né? Você vai ficar remendando a colcha, uhum, né? Tá. É Porque você hum. tinha 1,60 quando você veio mas agora você tá com 1,70, né? Vamos dizer assim, né? Porque é tanto tempo que você tinha de gargalo que acabava até, né? desvirtuando dos desejos, né? Uhum. Então, é, o Scrum é muito legal por isso. Que você consegue trabalhar com esse sprint de duas semanas, você chama o uhum, cara, pinta, te mostra o protótipo, sei lá. Ele não é realmente é isso. Tá agregando valor. Uhum. Então você já testa ali com a sua equipe a eficiência, a eficácia. Também bem, você ganha engajamento da equipe. Por que que você acha que às vezes em algumas indústrias tem aqueles Avisos, estamos há tantos meses sem explodir Sim. algo, sei lá, uhum. gente, usando um exemplo. Não é para o cara saber que ele está indo no caminho certo, é para motivar ele. Ah, né? São... ver, né? Exato, por isso que eu falei do sistema de recompensa. Uhum. Se você se o seu cliente, ele te dá uma habilitação, meu. Melhor dos mundos. Você está trabalhando com, por exemplo, o programa Mais Santa Casa do Estado de São Paulo. Você tem 10 indicadores para entregar. Uhum. Né? Então, é regra de negócio até para construir aquilo, porque é uma, é uma nota que sai. Né? Então, eu tenho que tá. seguir aquilo, porque é um programa do Estado. Então, na hora que você valida, o cara falou: Meu, bateu o um número? pô, você olha para os caras e fala: Mano, <laughs> hoje a gente sai tomar uma cerveja. Né? Como é remoto, a gente faz uma reunião é e exatamente. cada uma a sua. <laughs> então, são os gols. Né? Tanto para o cliente confiar em você, porque é uma relação que você estrutura uhum. em um projeto. E tem que ter confiança e tem que ter transparência. E quando a gente fala de transparência, é você conversar. E muitas coisas que eu comecei a fazer em projetos é que quando eu falava assim, olha, eu tenho tal ambiente, mas falta outro. Ah, não, tudo bem. Não, eu falei, não, mas fala para mim o que eu acabei de falar. Porque eu quero que a pessoa fale para depois ela não chegar e falar uhum. que essa informação não existe. Porque eu a emoção, ela sobressai da razão muitas vezes. E você está com o seu coordenador batendo em você, uhum. que você precisa entregar uma coisa. E você está ali com o time de, de tech, o time de tech está falando, olha, precisa de uma gemude. Né? O que, que é gemude? É gestão de mudanças. Assim, dependendo da empresa que você trabalha, não é só a sua equipe, você depende de outras equipes. Então, por exemplo, eu precisava subir uma nova versão. Não é o meu time que sobe no governo. Eu tenho que abrir uma gemude para um outro time subir. E isso vira em produção, por exemplo. Então, essa gestão de ah. mudanças, se o cara não está disponível para mim, por mais que ele queira, eu tenho que eu chegar e abrir uma. A gente fala uma OS, né? De urgência, mostrar uhum. que é uma, é uma ação, que eu preciso uhum. de prioridade. Aí você escala, né? Aí eu falo que rofe os tambores, né? Porque uhum. daí é só o escalation, né? Ah, e isso acontece, mas aí você tem que deixar isso muito claro para o seu cliente. Então, você tem que jogar muito aberto. Ah, mas eu preciso para ontem. Tá, mas a gente conversou já. Lembra uhum, que eu te falei? Claro. Então, por isso que é importante validação, é um projeto, ter documentação. Quando gente, o Square, ele não trabalha tanto com documentação a gente trabalha com produtos como um board que é um backlog eu tenho as sprint backlog e aí eu tenho as entregas que eu vou fazendo então mas é todo aquele card dos desejos dele tem que ter uma validação dele o que eu entreguei tem que ter uma validação dele porque é tão, e assim nós somos uma geração que a informação ela foi do zero ao cem Aham, uh -huh. sim então a gente está numa roda Estamos falando tanta coisa, mas o seu celular está tocando, você <laughs> pegou o celular, você fez alguma coisa. Aham! Uhum. E nesse aham, uhum, foi uma informação. Nossa, então, que... a comunicação de um projeto e a transparência para você é entregar o valor e agregar, independente da melhor tecnologia, do melhor desenvolvedor e do melhor scrum. Né, Sim, da melhor metodologia, né? E no Square eu consigo utilizar até da metodologia ágil, mas tem o Kanban E tem outras uhum. metodologias que eu consigo também utilizar. Então, não adianta eu ter uma ferramenta se eu não tenho um processo muito bem instruído e uma comunicação muito bem fluída. Nossa, eu isso. amei. Já está contratada. Ai, brincando. Eu <laughs> assim no processo. <laughs> né? Nossa, mas de verdade, assim, eu quero muito... Conversar mais com você sobre claro. isso, porque eu percebo que a gente trabalha muito com projeto. Exato. E aí, não são é de, te de tecnologia, mas... Mas são projetos. São projetos. Eu falei, eu assumi uma turma, né, agora, querendo ou não, que eu estou com um tempo mais disponível, eu acabei assumindo uma turma e eles têm que entregar o TCC. E quando eu comecei a falar, gente, qual é a porcentagem de tal coisa? Eles olhavam eu falei, olha, a gente tem que avaliar o tempo de trabalho de vocês nas tarefas. Uhum. Né? Qual que é o work in progress de vocês? É, né? é. O quanto de tarefa assumir e o quanto que eu estou entregando. E quanto isso está me gerando valor. Que o ótimo é inimigo do bom. Uhum. Né? Teve, eu usei até a frase, falei, gente, o Zelda de hoje, que essa campanha feroz que nós temos, aqui é que eu tenho que muito claro porque eu falo muito pobre, <laughs> né? que Essa campanha feroz que nós temos hoje, não é a mesma de 20 anos Calma. atrás, onde que não eram mais de 10 cores em uma tela. Uhum roxo, azul, vermelho. Né? Eu falei, olhem o Zelda James. Vocês estão aqui, ó. não aqui. Até para você não se auto e não se frustrar também com isso. Então, eu trabalhei muito com eles nisso. Eu até falei com a prima, falou, Meu. ela falou, cara, eu preciso disso. Tudo é 100%. É. Quanto que você atingiu? Em quanto tempo? Você já tem uma métrica ali. Tudo é baseado em métrica. Né, de como que você está rendendo e nós mulheres então que somos baseados né, no ciclo no lunar uh -huh. para a gente é ótimo isso para saber quando que eu estou ovulando que eu estou goming uh -huh. e quando estou do TPM que eu preciso né, de um corte escuro e ficar recolhida até para você não se auto porque você não está produzindo hoje hoje eu não produzo mas amanhã ó nossa tem muito disso. Né? então assim nós mulheres também temos disso. Então, quanto mais você tem uma maturidade dos dados, você transforma isso em informação. E isso é questão de maturidade e conhecimento, sem dúvidas. Amei. Nossa, então, eu também! Então, quem quiser saber mais sobre tudo isso e mais um pouco que você faz, onde você vai né? <laughs> Bom, né? Juliana Plank, você não encontra muitas por aí. É a única, né? Então, é um copyright é única, quase, é né? Estou no LinkedIn, né? Também o Instagram é o mesmo. E estou aberta ao público, principalmente para trocas de dados, para que a gente transforme informação. Isso, e a partir de dezembro estará disponível para. Exatamente. Contatos. <laughs> e né, com, querendo ou não, se falamos de projeto, também falamos de catálogo, né? Então, e é com um catálogo mais enriquecido. Nossa, muito mais. Feliz <laughs> In <English>, inglês, British. Seu <laughs> ah, <laughs> se Crescent, eu lembra das organizações Tabajara? Da que se cuide. Não é? <laughs> Total. Pessoal, a gente também está no Instagram, profissões.ec, no TikTok, profissões.ec. A gente tem o um site profissõeseconomiacriativa.com.br. Meu Instagram é Primeiro e também igual a Ju, não tem outras. Estou é, no TikTok, estou no Instagram e taisporimene.com.br. Tá muito obrigada por terem ouvido, visto a gente. Amei, que pena Nossa. que passou rápido. Temos que Nossa, gravar. Muito. Mais. <laughs> Faremos mais trocas, com certeza. <laughs> obrigada, Jô. Muito obrigada eu. Estou muito feliz por estar aqui. Valeu. Valeu. Tchau, tchau. tchau, tchau.